Fala, memória viajante! Então, hoje o vlog é pra galera que gosta do rolê. A gente veio até o centro de Lisboa pra conhecer alguns bares, então nossa missão é um pouquinho difícil. Mais ou menos difícil, né? A gente vai conseguir. A gente tem que tomar pelo menos uma ou duas cervejas em cada um desses bares que a gente vai conhecer aqui. Alguns a gente já conhecia, né? Então são bares que têm valores, diversos valores, para você beber, para você conhecer. Vários tipos de bares, com vários tipos de temáticas. Então, vem com a gente pra gente mostrar para vocês aí. Então aqui já é o Time Out Market. Ele é conhecido também como Mercado da Ribeira. É um prédio do século XIX e ele dentro tem algumas bancas, né, de legumes, frutas fresquinhas. Inclusive está fechado por causa do horário que nós viemos. Como eles vendem produtos frescos, funciona até 1 hora da tarde. Então tem todos os produtos frescos, tem flores, tem os mariscos, legumes, verduras. Aqui é um corredor, é uma parte deles. E aí do outro lado, a gente vai filmar lá dentro também, tem a parte dos bares e restaurantes. E aí esses espaços são salas que começaram a funcionar em 2014. E tem todos os melhores restaurantes de Lisboa, tem bares, tem espaços comerciais. E ali na entrada, onde eu filmei no começo, no andar de cima funciona a sala de espetáculo. Ó, isso aqui já é. Ah, essa parede é nova. Não tinha essa pintura. Maneira, né? Não tinha essa pintura. E assim, como é um local turístico, hoje nós estamos gravando a sexta-feira, 5 horas da tarde. Então, tá bem movimentado. E você vai, escolhe o que você quer comer, escolhe uma mesinha dessa, uma cadeirinha dessas e senta. E agora a gente vai tentar achar um lugarzinho pra gente tomar nossa cervejinha. Tem de tudo um pouco, tem doce, tem manteigaria. A manteigaria é uma das que tem duas, se eu não me engano. E tem o pastel de Belém, e a manteigaria também é bem famosa. Tem presuntos, no Brasil a gente chama esse tipo de presunto de fiambre, e aqui é o contrário. Tem hambúrguer, tem sorveteria, croqueteria. Olha, tem lugar aqui, hein? Tinha. Obrigado. Obrigado. Então aqui é uma das saídas do Time Out, tem aquela lá da entrada e tem essa daqui e tem uma outra atrás. Fica ao fundo do corredor ali no começo, quando eu mostrei que tem o mercadinho das comidinhas frescas. E aqui em frente tem um parque, é muito comum na Europa o pessoal ficar na grama, né? Esses dias de calor, o pessoal vem ler, lá na frente, vem sentar aqui pra sair de casa um pouco, né? Sair da rotina. Tô tendo até uma feirinha aqui nessa praça. E essa praça aqui, ela fica do outro lado. Tem o Montaditos, que é outro barzinho que nós vamos mostrar pra vocês. Então a gente tá aqui agora no 100 Montaditos. É uma franquia espanhola que tem aqui. Tem todo Portugal aqui, né? Em todo o país tem. É uma
É um bar, assim, que tem que ter uma temática mais vintage, assim, né? Sempre no... Em todos que a gente foi, sempre tem umas fotos antigas das cidades e, assim, a cerveja aqui é bem barata, né? Também tem alguns tipos de aperitivos aqui, né, Débora? Que a gente... Vocês podem achar aqui durante a semana algumas promoções. São uma espécie de sanduíchezinhos que tem, né? Eles chamam de Euromania. Então, geralmente, essas promoções são de segunda, terça e quarta. Tá menos movimentado, até pra chamar o pessoal pro restaurante. Tem bastante opção aqui e tem vários dias de semana também que o valor é. Fica, tem essa promoção aí que a Débora falou. Então, pra quem estiver em qualquer parte de Lisboa, pode procurar onde tem um desses que você vai conseguir encontrar. Tem vários pontos aqui, né? Que tem. E tem esplanadinha do lado de fora, você tá dentro do restaurante. A maioria das vezes está bem cotado no fim de semana, então ao invés de você usar a caneca de vidro, eu te dou um copão de plástico. Aqui é a Praça do Rossio, né? E a gente já tá bem ao lado esquerdo aqui, ó. Agora é a Praça. Vamos lá. Lembrando que essa caminhadinha no centro de Lisboa, acredito que seja também todos os outros centros europeus, é sempre a pé. Carro, esqueçam de vir de carro para centro. Venham de condução, venham de meio de transporte público, ônibus, metrô. A fila é aqui. Já tem uma pequena filinha. É o dia inteiro assim, ó. Principalmente fim de semana. Mas também o bar é tão pequenininho, muito pequenininho, muito apertadinho. Vocês estão vendo aqui? Tem um textinho aqui que eu vou tentar captar pra vocês na hora que a gente for pedir ele. Qual a nossa, hein? Tem uma fotinha. Aquele senhor que tá ali na frente, quem é? O retrato de... Foi o fundador. Ah, o fundador. Brinde agora é... Cheers. Com a ginginha. Ó, vocês podem ver aqui dentro, ó. Deixa eu ver se dentro eu consigo. É a frutinha. Existe uma frutinha ali dentro. Parece uma azeitona, mas não é uma azeitona. É um tipo de cereja. É um tipo de cereja. É dose? Virar. Vira logo. Come essa frutinha que eu quero ver. Dá até caroço, hein? E aí? Nossa senhora! Forte. É quase uma pimenta. A frutinha, mas a bebida é docinha. Uau! Preciso de uma água. Então, gente, a gente saiu aqui da Ginginha, onde a gente foi ali agora, que aqui, atrás aqui do estacionamento onde a gente está, e a gente ia incluir aqui no roteiro, aqui o Rádio Rock Café, que fica aqui nesse prédio aqui. Porém, eles disseram que a gente não podia filmar lá dentro, então não sei se isso é só porque a gente está com gimbal, ou se vocês entrarem aqui um dia, não pode filmar, fazer stories ali dentro. Achei um pouco estranho, porque é um bar, tem um monte de pessoas ali, né? Conversando, confraternizando e não poder filmar, achei um pouco estranho. Todos os bares que nós fomos, não pôde filmar, normal, mas... Enfim, mas é aqui, o Rádio Rock Café é nesse prédio. Mais uma etapa concluída. Esse é o quarto? Esse é o primeiro, o segundo, o terceiro, o quarto bar, ainda falta alguns, mas esse aqui é... Especialmente eu não conhecia esse rooftop aqui em Lisboa. Também não. Então esse aqui a gente nunca tinha vindo e é realmente bem legal. Esse é um espaço bem família, mas ao mesmo tempo também é bem pra jovem, descontraído. Tem crianças ali com família, mas também tem um DJ tocando ali. Então o bar já é logo ao lado aqui. Deixa eu ver se eu consigo mostrar. Aqui ó, tem um bar aqui ao lado. E lá em cima. Lá em cima também tem a parte do restaurante, lá em cima. Lá em cima tem a parte do restaurante, mas lá tem que ter reserva.
mas assim, um espaço super agradável, então super recomendo vir nesse rooftop aqui. Como vocês podem ver, tá ali rolando ali o DJ, o Sunset, e um visual realmente incrível. O Castelo São Jorge lá em cima. Eu olhei minha colinha aqui, então o terremoto foi em 1755. E essas aqui são ruínas que sobreviveram, né? Que não se desmoronaram no terremoto. Incrível, gente. Incrível. Então, gente, uma dica aí, ó. Pra quem vai vir ali no rooftop do carro, as pessoas vêm por ali pelo elevador. Vocês pagam ali R$5,50 para poder subir e chegar ali no rooftop. Mas dá para vir aqui pela... Chegando aqui na Igreja do Carmo, ao lado direito, você de frente para ela, ao lado direito tem aqui esse... essa ruazinha, esse bequinho aqui, descendo aqui direto, sai lá dentro do rooftop. Mais um. Então... agora a gente vai aqui no Delírio, que é uma cervejaria. Na verdade, o Delírio, pelo que a gente estava vendo, não é uma cervejaria, né? Ela é uma marca de cerveja de uma cervejaria muito antiga, né? E daí a marca Delírio surgiu se tornando um bar, né? Na verdade, a marca da cerveja era Delirium Premium, né? Premium. A gente não sabe muito bem como é a pronúncia. Que na verdade era uma patologia, pelo que a gente viu, esse nome se refere a uma patologia que os alcoólatras sofriam de abstinência. É uma coisa bem louca, assim, mas a informação que a gente tem é essa. E assim, a Delirium daqui de Lisboa, qual que é a data aqui de começar? Ela está aqui desde 2017, 16 anos mais ou menos que está aqui. Sim. E é um barzinho que tem como jogar sinuca. Tem esplanado lá de fora para você aproveitar a noite no verão. Aqui na lateral dela tem janelas que tem assentos, você pode sentar em uma. E mesas maiores se você vier com um grupo maior. E a Delírio, também tem uma franquia no Rio de Janeiro, né? Tem uma franquia no Rio. E o que a gente achou interessante, que a gente acabou de descobrir aqui, vocês vão ver no vídeo ali, tem uma hora que passa uma bandeira do Atlético Mineiro, e aí a gente descobriu que essa franquia aqui de Lisboa, que é super, super pirada aqui, né? Achei muito maneiro essa franquia aqui, o espaço é muito bom, e a gente descobriu que os donos aqui, parece que a esposa é botafoguense, carioca, botafoguense, e o marido dela é atleticano. Então, assim, o espaço é muito, muito, muito legal. Tem assim, algumas coisas que lembra o Rio, tem imagem do Cristo. Sim, sim. Eu acho que eu filmei algumas partes aí, vocês vão ver, tem uns grafites que o elefantezinho, né, do Cristo Redentor. Então, assim, fica aqui bem próximo do... Aqui no Chiado. Desceu, se vier de metrô, desceu no metrô Chiado, é só subir as escadarias, já tá logo aqui. E o que a gente falou no começo do vídeo, a Delírio, a sede dela, ela é original da Bélgica, é uma cerveja belga. Então tem lá em Bruxelas a cervejaria, que é a maior, o restaurante lá, né, o bar, que é o maior. Inclusive ele está no Guinness Book com mais de 2.000 tipos de cerveja. E o interessante é que a Delirio, ela, enquanto cervejaria, possui mais de 3 séculos desde a sua fundação, né? Que foi em 1654, ela recebeu o nome de Oldley, eu não sei certo, né? E em 1906 trocou de dono, porém a marca Delirium Trem só surgiu, a marca Delirium Trem só surgiu em 1988. Então quer dizer, tem muita história aí, né, por trás da marca, daqui desse bar, né? É super conceitual e super vale a pena vocês virem aqui conhecer aqui também essa franquia de Lisboa. Então, gente, mais um. Agora a gente está aqui no Canil, que é mais um bom exemplo, né, de brasileiros empreendendo aqui em Portugal, né? O dono daqui também, assim como os donos da franquia que tem do Delírio aqui em Portugal também são brasileiros. E o Canil é um lugar também que a gente gosta bastante de vir, a gente já foi nos dois que tem aqui, né?
aqui em Lisboa. E é um lugar também que tem bastante opção de tipos de cerveja também, né? São 35 torneiras de cerveja. E também muitas opções também para petiscos. Hambúrguer. Tem uma batata aqui também que de vez em quando a gente pede, uma batata que ela vem com molho de queijo. Um molho de queijo também, muito gostosa também. Então assim, é um lugar também que vale muito a pena vocês virem. E parece que tem um evento aqui, né? Uma vez por ano, né? Uma vez por ano, nós viemos no ano passado e eles fazem esse evento, como se fosse um Oktoberfest, aqui dentro desse canil aqui do centro. Depois a gente vai deixar o endereço dos restaurantes que passeou durante o dia de hoje na descrição do vídeo. E esse daqui, como ele é um pouquinho maior do que o outro, que é lá na, no Chiado, ele faz uma espécie de Oktoberfest. Você para chegar aqui, para você ter direito a dois copos, você traz um quilo de ração, que eles doam para as instituições que cuidam de cachorrinhos, né, de bichinhos. E aí você tem direito a provar as cervejas todas, né, cada uma tem o seu valor, mas você paga pelos copos através do, do quilo de ração. Então você trouxe o quilo de ração, você paga pelo copo, como você paga pelo copo. É, e uma das coisas que me agrada muito aqui, nas duas lojas que tem deles, né, aqui é que assim, o ambiente, a parte musical do ambiente é muito agradável, eu gosto muito de rock and roll, diferente, né, a parte, sei lá, de decoração deles aqui, é uma coisa mais... É, eu não sei o nome que se dá esse tipo de decoração mais industrial, como é que é? Sim, industrial. Mais industrial, é. Tem encenações expostas, fios expostos, e é tudo preto com madeira. Eu diria que era uma coisa mais underground, assim, não sei se é isso, eu não sei. Mas assim, é bem legal aqui o ambiente, também muito agradável, né? Então assim, mais um local aqui para vocês conhecerem. E a gente vai deixar aqui para vocês o endereço dos dois caminhos que tem, né? Conseguimos, terminamos a missão de hoje. Depois de quantos bares? Foram seis. Seis bares. É um pouquinho do que a gente gosta, dos bares que a gente gosta de frequentar aqui em Lisboa. Espero que vocês tenham gostado. Então, dá um like aí se puder, se inscreva no canal. Dá essa moral. Valeu, tamo junto e até o próximo vídeo. Valeu! Beijo!